E as poderosas estão on. Eu sou a Elaine Vanessa. E eu sou a Jaiane Oliveira. E nós somos do Poderosas Podcast. Hoje, com a presença incrível, né, Elaine, de uma figura maranhense, super inusitada aqui no Maranhão, que é o presidente José Sarney. A gente está muito honrada de receber nervosas, né? Porque não é todo dia que estamos com a presença aí de um presidente, que além de presidente, é advogado. Político. É escritor também, né? Um dos maiores escritores brasileiros. E a gente está aqui hoje para bater um papo com ele. De antemão, já queríamos agradecer, tá, seu presidente, por abrir aqui um pouquinho. Aqui estamos no escritório, né, dele. Olha que honra. Que honra. E aí, para começar o nosso papo, a gente queria saber um pouquinho, seu presidente, como foi a sua infância, né, que nasceu na cidade de Pinheiros, aqui no Maranhão. E a gente queria saber como foi um pouquinho, né, dessa infância por lá e como foi a vinda aqui para São Luís. Olha, a cidade em que a gente nasce, todos nós, temos as primeiras impressões da vida. É o momento em que os nossos olhos se abrem para o mundo e que a gente começa a descobrir as cores, as árvores, as ruas, as praças, as frutas, as flores, enfim. É o momento em que nós começamos a tomar conhecimento da existência que nós vivemos. Essa foi a minha infância em Pinheiro, porque eu passei pouco tempo em Pinheiro. Em seguida, 4 anos, nós fomos para São Bento, que era a terra do meu avô, e para onde meu pai foi transferido de Pinheiro para São Bento. Então, antes de vir para São Luís, né? Eu vou para São Bento. Em São Bento. E passo em São Bento, então, uma parte da minha vida, podemos dizer assim, que foi após infância. Uhum. Então, frequentei o Colégio Mota Júnior. E esse colégio tem uma coisa relevante. É o fato de que nesse colégio, por incrível que pareça, estudou Urbano Santos da Costa Araújo, que foi vice-presidente da República, e o Urbano Santos também, ele foi do vice-presidente do Venceslau Braz, e ia ser vice-presidente de novo do Rodrigues Alves em 1918, mas ele, quando ia do Maranhão para o Rio, ele morreu da gripe espanhola. Nossa. Que naquele tempo tínhamos uma grande epidemia. Uhum. Como ele disse, não. E nesse mesmo colégio eu estudei. Quer dizer, os dois vice-presidentes do Maranhão. Estudamos no Mota Júnior. Mota Júnior foi um prefeito de São Bento que colocaram o nome do colégio. E esse colégio teve essa posição, quer dizer, o Urbano Santos da Costa Araújo e eu, que me transformei em presidente com a morte do Tancredo Neves. Eu tenho uma pergunta, assim, queria saber como era o senhor em sala de aula. Era daqueles que aprontava, era aquele CDF que só sentava na frente, não, ou aquele equilíbrio? Filha, aquele tempo era muito diferente. Era um banco comprido, onde os meninos sentavam de um lado, outro banco do outro, e a professora sentava na frente numa cadeira, e então começava a aula. Não tínhamos ainda carteiras. E era assim que era o nosso colégio. Eu sempre fui muito estudioso e sempre fui muito sem criar caso. Quer dizer, menino que não era desses que criavam caso, que eram
muito espertos e que Que aprontava faziam, não, né? aprontavam. Ao contrário, E eu você era muito teve? acomodadinho. Muito comportado, É, muito orgulho comportado. da família. Nessas, desses bancos grandes, a professora Maria Pinho, que ela chegava, era onde se faziam as aulas, por exemplo, de tabuada, que naquele tempo tinha, se estudava. Palmatória, não tinha? E a palmatória no meio da. Tinha um furinho, aquele furinho no meio. Tem o né? furinho no meio para aumentar a. Então, a mão. 3 vezes 4. 3 vezes 4, 12. Então, se o menino dizia 11, errou por um ponto, quer dizer, a professora chamava um do lado, você aqui, dá o bolo nele. Aí eu pegava para uma história, pá, dava o bolo. Ficava uma competição menino. Que dava mais. Mas como um tinha que dar no outro, eles eram cuidadosos, ninguém exagerava no bolo que dava no Todo outro. Todo mundo já ficava esperto para na hora que fosse levar, né, não levar muito forte. Mas aí, seu presidente, a gente já identifica que ele tem esse viés CDF, porque quando veio para São Luís, foi um aluno aprovado em primeiro lugar no Liceu Maranhense, que é um colégio renomado aqui de São Luís. Como é que foi essa, a partir daí, né, desse viés da educação, que surgiu esse desejo pela questão política, pelo lado político, como é que foi? Olha, antes de ir para o liceu, eu fui para o Marista. Era um colégio muito mais rígido do que o liceu. Eu fui para o Marista e fiz exame de admissão também para lá. E fui muito... Isso eu não devo ser vaidoso, de dizer que tirei o primeiro lugar, lá porque tirei vários primeiros lugares. Então, o liceu foi só apenas um. Então, eu terminei quando o Marista não tinha curso colegial, que se chamava, hoje parece que é o... Suplementar. Ah, né? É, ainda na fase... E aí eu passei para o liceu, onde tinha, onde... Estudo, fiz o curso, o que se chamava o curso colegial, científico ou clássico, eu fiz o curso clássico. E então, nesse curso clássico, o liceu foi meu colégio. De ambos os colégios eu tenho uma grande orgulho e satisfação. Do Marista, eu digo que tudo que eu sei, eu aprendi no Marista, porque o Marista me ensinou a estudar, me ensinou a aprender. O Marista foi a base com que eu iniciei a maneira de estudar, eles me ensinaram a coisa principal. E eu tinha uma verdadeira fome de conhecimento, eu queria saber de tudo, queria ler tudo. E já no interior, eu vinha do colégio, do grupo Mota Júnior, e... Não, aí eu estava chegando em São Bento, do grupo, tinha uma boa base, fiz um exame de admissão, iniciei o ginasial. E depois que tinha o ginasial, eram 4 anos, tinha o científico clássico, 3 mais 3 anos. E eu fiz o curso clássico no liceu. Tive grandes professores, Marta Roma, Nascimento Moraes, Rubem Almeida, e, enfim, eu tive professores extraordinários, que são grandes homens que hoje... E se lembra como inseridos na vida cultural do Maranhão com grandes intelectuais. E a gente vê, né, esse interesse tanto pelos estudos que o seu presidente tinha e tem até hoje, que ele lembra, né, dos nomes dos professores. Então, a gente vê ali que é mesmo algo que ele gosta, né?
E aí, além, né, do viés político, que a gente vai falar um pouquinho só, já já, o senhor também, né, tem várias obras escritas, virou escritor, além, né, da escola, como tu citaste, presidente, que lhe impulsionou aí nos estudos. Tem alguém da família que é uma inspiração, assim, que lhe incentivou também nos estudos, na leitura, na escrita? Não, eu quando comecei, desde menino, seis anos, eu gostei e queria ler. Agora, no interior não tinha livros. Não tinha livros. Os livros que tinham eram os almanaques que chegavam. E meu avô, como era professor de primeiras letras, na casa dele tinha uns quatro ou cinco livros de literatura. E eu sempre gostava, mas, sobretudo, tinha uma enciclopédia popular que ele assinava, que era que vinha todo mês, e que, dando as fases da lua, dando informações sobre o mês que se ia entrar. E eu lia aquilo com seis anos, eu já lia perfeitamente, cinco anos eu já aprendeu a ler. Tinha o gosto da leitura, e tudo que eu pegava eu queria e gostava de ler, procurava, mas não tinha no interior. Sim. Infelizmente, nós não tínhamos. O que temos hoje é aí infinidade de notícias, nem a dificuldade nossa naquele tempo era até livros que não existiam. Que não tinha, né? E como é que começou, seu presidente, esse interesse pelo viés político, de estar à frente aí, teve ali algum momento ímpar que aconteceu para que essa paixão pelo lado político... Olha, eu acho que faz parte da personalidade de cada um de nós, determinada vocação. Eu sempre tive uma certa vocação para liderar. Então, isso é o início da política. O gostar de estar, quando estamos reunidos para fazer uma partidinha de futebol com bola de meia, então você tem que escalar o time, você sai um na frente, escolhendo quem é. E essa é a capacidade de liderar. Eu acho essa é a vocação política, como eu digo. Primeiro que se tem. Exatamente, a gente vê, né, que realmente nasceu aí. Então, eu acho que a partir daí, eu todo lugar que chegava, eu tinha sempre uma vontade de liderar, de falar, de chegar e de colocar as coisas que eu pensava. E no liceu, quando, por exemplo, eu entrei, eu fui logo presidente do Centro Liceísta, fui candidato a presidente do Centro Liceísta, fui eleito, e aí começaram as minhas eleições. Eu fui como presidente do Centro Liceísta, eu fiz, logo comecei a querer fazer coisas para... Criei um jornal, a Folha do Estudante, do liceu, e fazíamos saraus, nós fazíamos, ao mesmo tempo, recitais. E eu tinha esse gosto por liderança e por fazer coisas. Depois eu fui presidente da União Maranhense de Estudantes Secundários. Depois eu fui na faculdade. Eu também entrei para o diretório, mas aí eu já estava bem conhecido, já escrevia em jornal. Eu fui feito um concurso para jornal aqui no Maranhão para contratar um jornalista para de repórter para o Imparcial. Redação. E eu fiz. Era repórter mesmo. Repórter mesmo de jornal. E eu então ganhei o concurso. E aí fui contratado para trabalhar
Naquele tempo não havia limitação, eu tinha 16 anos. E só 16 anos? 16 gente. Anos e comecei a ser repórter do Imparcial. E a primeira... Se entrava no jornal, a primeira coisa que eles davam para fazer, que era o pior de tudo, era o repórter do setor policial, porque se eu tinha que acordar cedo, tinha que acordar cedo, percorrer todas as delegacias. Nossa. E saber o que tinha acontecido para que levar para o jornal, porque o meu jornal que me deram era o matutino, o Globo Pacotilha. O Imparcial tinha outros títulos. Tinha um jornal que saía de manhã e tinha um jornal que também saía de manhã. Mas um era o Imparcial, que era o jornal grande, e um outro que era esse jornal menor, que era o Pacotilha, o Globo. Uhum. Era um jornal que tinha sido do Miércio Jorge e que o Chateaubriand tinha comprado. E aí esse jornal, a maior parte era casos de polícia. E eu comecei logo a fazer, querer mudar o jornal. Eu fazia as matérias policiais romanceadas. E tinha meio que inovação. É, um desejo de inovação. Trazendo ideias novas. E no jornal eu fiz carreira. Eu peguei, subi, fui depois de repórter, fui... A nomenclatura é hoje, outra hoje, tem outro nome, é Copdesk, os nomes, a estrutura de jornal em inglês invadiu também a redação na nomenclatura dos jornais. Eu fui redator, era o outro cargo que tinha, fui editorialista, fui... do jornal, era o lugar mais alto, e o editor do, também criado por mim no jornal, que era o suplemento literário dos domingos, que o Imparcial fazia. Através desse suplemento literário, nós criamos movimentos, a Ilha, por exemplo, dos jovens, eu publicava artigos, sonetos de todos os jovens que queriam entrar na literatura. Enfim, meu caminho era a literatura. Eu julgava que eu ia ser, era realmente escritor. Uhum. E em vez de escritor, eu entrei foi pela política. E é difícil, porque são duas coisas extremamente diferentes. Uhum. A política e a literatura. A literatura lida com abstrações. Uhum. Você tem que criar personagens, tem que fazer... E a política, você lida com a realidade. Entendeu? E eu acho que a primeira manifestação política que eu tive foi quando uma louca que tinha em São Bento, essas do interior de antigamente, que não tinha apoios, né, as coisas que tem hoje, ela começou a gritar e os soldados de São Bento tentaram intervir, segurar de certo modo, com uma certa violência. Eu fiquei indignado por ela estar sendo presa. E aí eu disse, olha, um dia eu quero ser prefeito de São Bento para evitar que essas coisas aconteçam. Isso. Quer dizer, talvez isso seja a primeira manifestação política, já uma manifestação contra a violência, que foi sempre uma coisa fundamental no meu temperamento. Eu sempre fui um homem do diálogo, um homem da paz, um homem da conciliação. Nunca gostei de brigas, nunca gostei de disputas. Sim. E se fui levado a elas, porque a política é cruel, ela leva sempre a disputa. Então,
eu fui obrigado e tive muitas na vida, que quero esquecer todas elas, porque sim, já estou com 93 anos e não estou mais em condições de pensar em brigas. E hoje eu estou querendo é acabar com as lembranças das brigas que eu tive. É guardar as lembranças boas, né? Que isso é que a política trouxe. E acabar com todas as minhas... Eu nunca tive inimigo, sempre tive adversário. Sim. Eu nunca gostei, nunca quis ter inimigo. Tanto assim que fiz as pazes com todos os piores inimigos que eu tive, adversários que eu tive no Maranhão. Eu nunca fui radical, nunca fui... De ter ódio. Eu nasci sem ter ódio. Esse sentimento do ódio, de briga, não é comigo. Como o senhor falou, sempre, né? Eu digo, quem quiser brigar, não me chame. Quem quiser fazer a paz, me chame. É aquele ditado, né? Quando um não quer, dois não brigam. Os outros brigam só. Não, mas eles brigam, a gente briga. E, senhor presidente? Quando não quer brigar, o outro provoca e termina brigando. E nessa trajetória toda, né? Trabalhou aí como jornal, até da parte criminalística, né? Como o senhor mesmo relatou. Também aí entrou na política, foi governador, foi deputado, sim, entrou em vários cargos e chegou ao cargo máximo, né, da política, que é o de presidente. Passou em algum momento na sua cabeça, o senhor chegava assim em algum momento, não, eu vou ser presidente ou não? Foi acontecendo, né, e nunca chegou... Nunca passou pela minha cabeça, entendeu? Tanto que quando o Tancredo morreu, eu fiquei tomado, foi de um sentimento de tristeza e ao mesmo coisa, sabendo das responsabilidades que eu ia ter e com que certeza viriam. Até porque, né, senhor presidente, foi o final ali de uma ditadura, né? Então, iria assumir uma gestão totalmente ali desafiadora. Era isso justamente que estava na minha cabeça, as responsabilidades que eu ia ter e que Deus tinha me entregue. Tanto que eu fiz um poema que se chama, está no Marebondo de Fogo, Homilia do Juízo Final. Eu tenho um encontro com Deus. José, onde estão tuas mãos que eu enchi de estrelas? Aí estão aqui, nesse balde de Jussaras e de sofrimentos. Jussara porque a cor é a cor da paixão. Uhum. Teve algum momento, senhor presidente, o senhor pensou em desistir assim, que estava com aquele sentimento de medo ou não? Sempre o senhor foi ali centrado? Que é um cargo de muita responsabilidade, como exatamente o senhor falou. São muitas coisas para se gerenciar. O meu sentimento de responsabilidade era tão grande que eu ia enfrentar um desafio de governar um país dessa natureza. E eu já tinha passado pelo governo do Maranhão, já tinha sido deputado federal, eu fui 3 vezes deputado federal, fui 5 vezes senador. Eu sou o senador mais antigo, mais longevo. Quer dizer que teve mais anos no Senado. Sim. Eu tive 40 anos no Senado. Fui 40 anos senador. Senador. Então, isso me faz ser o decano. Como hoje, já com a vida longa que Deus me deu, eu sou o decano da Academia Brasileira de Letras. Quer dizer, decano também tem uma coisa que é ruim, porque decano significa que todos que votaram em você já morreram. Então você fica na ponta da fila. Sozinho. Na ponta da fila. E com relação, né, à Academia Brasileira de Letras, como o senhor bem mencionou, né, tem aí o título, né, sendo um dos mais antigos e reconhecidos membros da Academia Brasileira de Letras. Como foi receber esse título
Foi algo inesperado também, algo também muito desejado, senhor presidente? Olha, eu se me perguntasse Deus, quando eu tivesse, o que, que você quer ser, político ou escritor? Eu escolheria ser escritor, porque não. Mas a política, a gente tem que viver com realidades. E a literatura a gente vive com sonhos. Sim. A política a gente vive com realidades que muitas vezes são realidades terríveis, como a pobreza, como a gente tem que resolver problemas da fome, problemas de saúde. Enfim, são problemas gigantescos que o Brasil tem. E a literatura, você sofre também com a literatura, porque você tem que... Por exemplo, eu tive um sofrimento grande quando eu fui escrever O Dono do Mar. Eu tive que matar um personagem querente. Aí, eu, como era 2 horas da manhã, eu estava escrevendo, e naquele tempo na maquininha... Datilografia. E quando eu tive que matar o querente, aí eu matei e olhei assim do lado, ele estava do lado me pedindo para não matá-lo. E aí eu ressuscitei o querente. Não matou, não fez isso. Ressuscitei o querente e ele passou a ser um dos personagens mais fortes do Dono do Mar. Mas, seu presidente, além de toda essa criatividade da literatura, o senhor foi um excelente, um político muito bom, bem visto pela população na época, lá como presidente. Fez o Plano Cruzado, né? Então, fez o Plano Cruzado 2 para tentar ali, naquela época, onde a inflação ela era muito alta, oscilava muito. Então, isso fez com que a população também lhe visse como um presidente que, de fato, estava ali pensando em melhorias e também fez com que a sua geração também olhasse para esse lado político, né? Porque hoje a gente tem vários nomes que vieram ali, hoje na política, que vieram ali por inspiração do José Sarney. Ah, sim, eu acho que eu sempre fui para... Na política brasileira, eu incluí o social dentro das preocupações da presidência. Quer dizer, os planos sociais, os programas, todos esses planos que estão aí foram iniciados por mim. Por exemplo, eu tinha, vocês não tinham nem nascido, o programa do leite. O programa do leite, ainda ontem, eu recebi uma delegação de pastores evangélicos e um deles me disse, eu estudei e vivo hoje, eu sou pastor evangélico e eu estudei com o programa, com Alimentado pelo Leite das Crianças, era o nome do programa. Nós distribuíamos 8 milhões de litros de leite por dia para as crianças pobres do Brasil, até 6 anos de idade. Esse programa funcionou admiravelmente bem. Funcionou de tal maneira que acabaram para o Sarney não ficar a marca do Sarney. Eu criei o seguro-desemprego que hoje todos os trabalhadores têm, foi criado por mim. E, seu presidente, hoje, com 93 anos, qual o principal legado que você pode falar aí para os nossos seguidores, que você deixou aí nessa construção aí de uma história incrível que você teve na política? O que a gente pode falar de principal legado feito pelo José Sarney? Olha, eu deixo a imagem do político que é um homem que busca a paz, que busca a conciliação, que busca a união, que busca que as pessoas trabalhem em conjunto e procurem sempre o caminho que não tenha a violência. E a democracia. A democracia é uma coisa
formidável, porque é aquilo que o Lincoln chamava o governo do povo, para o povo e pelo povo. Essa é a função que se deixa. Por exemplo, eu tive essa oportunidade, Deus me deu, de restaurar a democracia no Brasil. Se nós estamos vendo hoje essa festa que é a festa democrática das eleições que temos, foi graças à maneira como eu conduzi a transição democrática, de maneira que nós saímos do regime democrático, os militares voltaram aos quartéis e o Brasil implantou uma democracia, e eu fiz uma Constituição, que é um pacto que regula para todos nós a convivência que nós temos, com os direitos que assegurou. Isso é o patrimônio, o meu legado que eu deixo. O homem que restaurou a democracia no Brasil, e que o povo democrático, o povo brasileiro hoje, desfruta desse regime democrático de liberdade para de todos, de garantias para todos. Outra coisa que eu fiz, que eu não tinha, foi o SUS. É outro Zé Gotinha. Todo dia disse todo dia aparece um dono do SUS. No entretanto, o SUS já existia antes da Constituição. Foi naquele tempo chamavam SUD, eu chamava SUD, e eles mudaram para SUS. E com isso, nós tivemos uma grande coisa, que foi, no tempo que eu, antigamente, antes de eu ser presidente, você não tinha onde tomar uma injeção. Se você quisesse tomar uma injeção, pobre, se não tivesse dinheiro, não tinha onde se tomar uma injeção. Só nas santas casas, nas casas de caridade, que podia tomar uma injeção, que eu digo uma injeção, que é uma coisa simples que tenha. Quer dizer, e hoje é direito do brasileiro a saúde, quer dizer, todos têm direito à saúde. Todos. Você põe o direito aí, você vai a um hospital, se ele não lhe receber, você precisando, estando necessitando de ser atendido medicamente, você é processado, você, todo dia nós estamos vendo isso, as coisas que nós temos hoje para punir aqueles que estão à lei. Descumprindo, né? Eu acho que esses são legados que estão aí para ter a universalização da saúde. Quer dizer, a saúde é um bem de todos. Quer dizer, todo mundo tem direito à saúde. Ninguém pode ser. Quem recusar tratamento num hospital, não sei quem, a uma pessoa, um brasileiro, ele será punido, porque ele não pode fazer isso perante a lei. Então, nós deixamos essas coisas. Mundialmente, eu acho que eu deixo a contribuição da falta de armas nucleares aqui nessa região. Assim, isso é uma contribuição mundial. Nacionalmente, eu deixo a universalização da saúde, isto é, que a saúde é um direito de todos. Eu deixo o salário desemprego, pessoa que foi desempregada recebe durante algum tempo o seguro desemprego. Enfim, eu fiz aquilo que a gente pode fazer. A gente pensa que o presidente pode fazer tudo, mas não pode fazer tudo. Ele pode fazer muita coisa, mas não pode fazer tudo. E o presidente também não pode errar. Pode errar, erra. É muitas humano, coisas, né? Que se faz, e que se o povo tivesse que repetir hoje, a gente não repetia. Todo mundo dizia, eu se tivesse que repetir da minha vida e tal, é verdade. Eu digo não. Eu, se tivesse que repetir, corrigia muitos erros que tive cometido. Por exemplo, o maior deles
foi ter feito o Cruzado 2. Uhum. Se não tivesse feito o Cruzado 2, nós tínhamos enveredado por outros caminhos. E, no entretanto, eu fui levado pelos economistas para fazer o Cruzado 2. E até hoje eu pago pela inflação no Brasil e os economistas, ó, todos eles vivendo tranquilamente. Tranquilamente, né? E, senhor presidente, para a gente encerrar, né, que a gente já pegou muito tempo seu, já batemos um papo bem bacana, nós temos um bate-bola maranhense, onde a gente utiliza algumas expressões, né, daqui do nosso estado. Não sei se o senhor conhece muitas, algumas expressões que a gente vai usar aqui, mas a gente vai explicar e o senhor vai dizer o que vem na sua cabeça. Pode ser? Por exemplo, alguém que o senhor chegaria e falaria: olha, essa pessoa é o raio, ou seja, essa pessoa aí eu tiro o chapéu, eu admiro. Quem seria essa pessoa? Olha, aqui no Maranhão são tantas as pessoas que a gente tem que admirar que nós não podemos escolher um só para dizer: olha, esse é o que eu mais admiro. Mas se eu tivesse que escolher, eu dizia minha mãe. Sim. Ah, muito bem. A mãe que, inclusive, está ali também, né? A gente está vendo a foto dela. Já pergunto outro. E se tivesse que fazer uma expressão maranhense, vambora. Vambora. Já deu a nossa hora, né, seu presidente? Já deixou. Então é isso, né? A gente bateu um papo muito bom. Queríamos agradecer, viu, seu presidente, por abrir um pouco esse espaço, pela recepção. E desculpar qualquer coisa, a bagunça que a gente fez. Hoje a gente está muito feliz, né, em gravar esse episódio. Vocês não fizeram bagunça nenhuma. Duas meninas, a Elane e a Jaiane, foram moças muito acomodadinhas, não fizeram bagunça nenhuma. Nunca. A gente está muito honradas de estar recebendo, de na verdade, de serem recebidas, né, pelo senhor, pelo presidente, né? É uma honra para as poderosas estarem aqui. Afinal, o senhor é um nome maranhense, uma personalidade maranhense, que eu acho que para todas as pessoas que hoje estão no ramo da comunicação devem ouvir. Afinal, a gente tem uma personalidade maranhense e que fez muita diferença no Brasil e no mundo, né? Como a gente viu já. Claro. Outro dia me perguntaram se você gosta mais de Brasília ou do Maranhão. Eu disse: você não devia fazer essa pergunta para mim. Quer dizer, Maranhão é minha terra, meu torrão. Eu fiz essa toada para você, Maranhão. Aê! Palmas! Obrigada! Obrigada, pessoal que nos assistiu. Curta, comenta, compartilha esse vídeo. E até o próximo episódio. Até mais. Tchau! Obrigada, viu?